E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui um novo player Insanity, que é o CJ remasterizado pelo Ezequiel. O pessoal já conhece aí, o pessoal fissurado em modificações para GTA San Andreas, com certeza já deve conhecer aí o projeto Insanity, que está sendo compartilhado pelo Joshua Hallow, onde eu vou deixar o link aí do canal dele para vocês visitarem. E está vendo aí o projeto dele para skins e modelos Insanity. E eu vou estar compartilhando e demonstrando este novo CJ Insanity, que agora contém mais roupas e acessórios e está bem mais completinho, tá? Como eu vou estar testando aqui, se porventura na hora de a gente estiver trocando de roupa aqui mostrando travar, eu continuo da onde parou, tá? E o Joshua, ele compartilhou lá, no que eu vou deixar aí na descrição também o link, o... junto com esse CJ, vai vir também alguns skins dos personagens aí, os skins para ser adicionado nas cutscenes, que são skins funcionais do Tempene, do Smoke, Ryder, que não tem aqui, tá? Aqui tá tudo original. Você só vai poder ver eles nas cutscenes, tá? Vocês vão adicionar a pasta dentro do mod Loader e vai ver os skins lá nas cutscenes. Só que eles estão com um bugzinho, tá? Porque esses skins são adaptados e eles teve um bugzinho lá na função, né, de mexer o rosto, sabe? Eles são funcionais, a boca, os olhos, iguais os skins originais que tem no jogo. Só que acaba dando uma bugada, mais pra frente eu mostro aí. Então, ó, temos aqui o CJ, compatível com o normal map do DK22 Pack, com a nova roupa. Esse CJ Insanity, com essa nova versão, está um pouquinho diferente da versão anterior, onde só tem uma versão de roupas lá, que era a demonstração que o Joshua havia publicado, né? O Joshua que eu falo é o Ezequiel, é o mesmo. O Joshua é o nome do canal que eu tô falando, Joshua Hallow. Então, ó, mas ele tá um pouquinho diferente a camiseta. Eu acho que ele deu uma diminuída na qualidade, não sei. Ou ele mudou completamente, porque a camiseta branca era totalmente diferente. Mas o normal map tá interagindo, ó, no movimento que o CJ faz. Dá pra ver que modifica a iluminação, ó, tá? Dá pra ver que deu uma modificada na iluminação quando o CJ levanta o peito, que eu tava vendo aqui agorinha, ó. Olha lá, dá pra ver, tá? Então, vamos ver aqui as roupas deles rapidamente. Eu vou aqui só pra ver o espelho mesmo. Então, ó, vamos começar removendo aqui as roupas, ó. Tirar o torso, as pernas e o sapato pra gente ver aqui, ó. Cadê os sapatos? Pra gente ver como é que ficou a estrutura e a textura do corpo dele, ó, que está muito boa, ó. As costas, né? Aqui ele tá no perfil magrelo. Então vocês veem que a textura está muito boa. A estrutura 3D também ficou muito boa, bem redondinho. Você vê com perfeição. Está muito bem feito, né? As pernas também. Os pés dele tá bem mais realista, né? Com os dedos separados, tudo direitinho, ó. Olha os dedão do pé ali, ó. Separado, você consegue ver direitinho. Aqui do outro pé, ó. O dedo das mãos aqui também, ó. As mãos, ó, dá pra ver as veias da mão, né? Dele. Tá muito bem texturizado.
Muito, muito bem texturizado mesmo. A estrutura tá redondinha, a estrutura 3D, ó. No peito dele, tudo, ó. Então aqui ele está magro, tá? Vamos, por exemplo, aqui, ó. Vou colocar ele forte. Vamos ver aqui, ó. No play status dele, ó. Músculos dá 0%, 25%. Olha só, ele vai dando uma encorpada, até as costelas nas costas, as costelas não, os ossos das costas, vai sumindo conforme ele vai ganhando músculo. Olha só que da hora, olha aí, aqui já muda até a animação dele musculoso, né, e 100%, olha aí, então ó, 50% e 100%, olha só a diferença da estrutura do corpo dele, né, marombado. Fica bem definido. Fica muito bacana. Ele agachado aqui, ó. E voltando a ser magrelo aqui de novo, ó. Músculo, ó. Colocar zero e vamos ver a gordura também, ó. Ele vai poder ficar gordo também. Então deixa eu colocar aqui, ó. Aqui agora o fat, que é a gordura, ó. 25%, 50%, ó. Ele vai engordando. 75%, já muda a animação. Ele vai ficar mais lerdo, mais lento. E 100%. Olha o tamanho da cueca do CJ, gigante. As tetas dele caindo. Olha só que bacana. E outro detalhe, olha o queixão dele, como é que ficou inchado. Que bacana, né? CJ todo funcional, igual o interior. Ele abre e fecha os olhos. Vai ter novas expressões faciais, que vocês vão ver melhor nas animações, tá? O olho dele tá bem feitinho. Ele vai ter movimentação de boca também. Mostra os dentes, tudo, ele vai ter tudo, tudo funcional. Do mesmo jeito vai ser os skins das cutscenes, tá? Só que nas cutscenes aqui no meu GTA, eles saíram todos bugados. Depois eu vou mostrar pra vocês verem. Então, ó, voltar aqui com o CJ normal. E aqui vocês já têm a noção que ele está com músculo e gordura funcionando aqui, tudo funcionais, tá? Se você aumentar o músculo junto com a gordura, olha lá, ele fica gordo e também musculoso ao mesmo tempo, ó. Ele dá uma mesclada também, ele mescla, né, o gordo 100% musculoso e 100% o gordura. Agora, se eu zerar a gordura, ele fica só musculoso, e se eu zerar o músculo, ele fica magrelo com os ossos raquíticos de novo. Conforme a gente tá acostumado a utilizar ele aí, né? Olha só. Normal map, ó. Dá pra ver interagindo com a iluminação. Dependendo dos locais no corpo dele. Olha só como tá realista isso, ó. Você nem fala que é aquele CJ que vocês conhecem, ó. Muito melhor do que o CJ do GTA V. Detalhe que você vê até a barba dele, meio que chalpiscada, né? As barbas nas bochechas, que eu falo, como se tivesse cheio de buraquinho, igual quando a gente acaba de fazer a barba, sabe? Então, tá uma riqueza de detalhes muito grande. A iluminação do normal map tá perfeita, tá? Tudo depende do seu NB Series também. Só que o normal map que eu falo aqui é o do DK22 Pack, não é o do Ryusuke, aquele que tem 4 arquivos, tá? Porque o do Ryusuke vai travar os skins, tá? Pode acabar travando, não vou dar certeza, mas com certeza pode acabar travando
os skins lá do Kurt Sennis na hora que for jogar pra aparecer eles. Caso travar, remova o normal map do Ryusuke. Então vamos lá, roupas. Se caso travar alguma aqui, eu continuo de onde parou. Porque eu não testei ainda. Vamos ver rapidamente aqui, ó. Então vamos ter aqui uma regata preta, ó, com o normal map. A maioria das roupas vai estar tudo com retexturização do normal map, ó, porque tá muito bonito, ó. Se essa iluminação de sombra não for do normal map, ficou muito bem feita mesmo. Né? Camisa regata preta, a branca que ele tava utilizando. Tá top. Listrada não tá pronta, como eu disse, então se caso bugar alguma coisa aqui, eu continuo de onde parou. Olha aqui uma camiseta branca. LS, ó. Outra coisa, detalhe bacana, ó, que ele mantém algumas marcas originais do jogo, do GTA San Andreas. Claro que o CD é do GTA San Andreas, então tem que manter, né? Só foi retexturizadas mesmo. O mais legal é que tá todas modeladas, ó, com esse efeito de sombra, de amassado nas camisetas. Olha que coisa linda, né? São pequenos detalhes que fazem uma grande diferença. O xadrez ainda não está pronta. Ainda não está pronta. Vamos ver a jaqueta. Ainda não está pronto. Né? Eles, ó, camiseta verde. Top também. Eles, qual que é? O 2? O 2 aqui é amarela, laranjinha, né? A laranja, amarelo não, laranja. E a camiseta que você ainda não tá pronto. Camisa com colete não tá pronta ainda. Vamos ver, jaqueta da Rockstar. É, de um jeito ou de outro vocês vão ter que ficar procurando para saber qual que é as roupas que vão ter aqui. Porque eu também não sei, né? Tô testando agora com vocês, olha que bacana. Mesmo se eu tivesse testado, eu não ia decorar de jeito nenhum. Olha aqui a Prolapse. Bom que você já vê o nome das camisetas aí, ó. Olha, isso aqui tá bonitona, hein? As cores vivas. Prolapse aqui, a outra preta. Olha só o tecido puxado, que realista, né? As costas. É outro nível de detalhes. Camiseta com bolsos. Olha, essa daqui também tá bonita, ó, chique. As mangas amassadas aqui, ó. Camiseta de taco de rock ainda não está pronto. Mas dá pra ter uma noção que ele vai fazer alguma coisa. Um blusão aqui, ó. Mas ainda vai retexturizar, né? Aqui também ainda não está pronto. E aqui também não. Suburbano, vamos ver aqui, ó. Olha aqui a camiseta branca também. Camiseta do Bubble. Olha aquele macaco Bubble, que é original do San Andreas. Camiseta vermelha, ó, dos anos 80, né? Que é a época do CJ aí. Ou é o número da camiseta do jogador mesmo. Mas eu acho que é referência ao ano isso. Não tenho certeza. É. Base 5. Branca. Suburbano, ó. Essa aqui é louca também. Mercury. Aqui o blusão aqui, ó, que eu falei. Tá bem estruturado também. Com touca. Engraçado que, deixa eu ver, Suburbano, essa cadê, é o casaco que eu vi agora, Mercury, casaco base 5, conforme o CJ mexe o pescoço, parece que mexe até a touca em cima, olha lá, ó. Fica bem realista, né? Casaco da Rockstar Games. Camisa e colete ainda não está pronta.
casaco azul ainda também. Suéter, olha aqui o suéter. Aqui tá bem no... tá bem no estilo de GTA V esse suéter aqui. As roupas todas, né? Zip, casaco azul, ó. Casacão de frio azul. Preto. Camiseta marrom ainda não está pronto. Ainda também não está pronto. Amarela ainda também não. Cinza também não vai estar. Essas daqui não vai estar não. Cinza nem verde. Camiseta creme. Tá aqui, ó. Creme. E a tonalidade é creme mesmo. Não é branca não. Olha essa outra aqui. Já tem outra tonalidade diferente da creme. Jeans. Ainda não. E boliche ainda não, ó. Zip, né? Agora vi que tinha aqui, ó. Jaqueta, né? Não está pronto. Tem muita coisa pro Josué lá reeditar ainda, mano. Então tem que ter paciência. Como eu sempre digo, tenha bastante paciência. Quando a gente fala pra ter que esperar, tem que esperar, ó. O pessoal já quer tudo na hora. Aí não tem como também, né? A gente posta um projeto e já quer que dentro de um mês já compartilha o projeto, que é demorado, né? O pessoal não tem noção. Mad Tag. Olha que top também. Green Tag. Também, ó. Olha, ó, essa aqui tá louca, hein? Ó o detalhe nas costas. O nome. Essa ficou top também. Ficou show de bola essa. Terno ainda não tá pronto. Jaqueta de motoqueiro não está pronto. Casaco de carvão ainda não está pronto. Camiseta do Havaí também não. Havaí também não. Esporte ainda não. Aqui é o... eu estava no Vinctin, certo? Agora é o dia. Não sei se vai ter. Não, acho que não vai ter nada não. Smoking ainda não vai ter nada pronto. É. Bom, de roupas aí, essas daí. Vamos ver rapidamente as pernas. O que vai ter aqui? Não sei se vai ter muita coisa de perna. Calça cinza ainda também não. Calça jeans azul que ele já estava, né? O CJ sem bunda. Na hora, e sempre mostrando na cueca. É o detalhe dele. A marca registrada dele. Só a cueca. Essa cueca eu acho que ele... então, adicionou esse cinto marrom, é isso? É. Cueca preta, cueca com corações. É, ainda vai texturizar, porque dá pra ver só os corações só na bordinha ali, ó. Não tá sobrepondo ainda essa branca aqui. Tá, calça bege ainda não está pronta. Vamos ver se tem outras calças aqui que eu não sei. Ah, tem aqui a vermelha, né? Outra listrada cinza. Calça azul listrada. E a calça verde. Detalhe para as cordinhas, olha só aí, ó, os cordão de amarrar na cintura, olha só o detalhe que realismo, né, ó. Separado da calça, a estrutura 3D, ó, que bacana. Muito bem feito, né? Shorts, ainda não tem nada de shorts, e calça de lazer também não está pronta ainda. Suburbano rapidamente, shorts não vai ter, shorts vermelho, shorts cinza, azul, calça verde, temos aqui a calça verde, que é a mesma da azul. E jeans a vermelha aí, também bacana.
calça bege não está pronta. Essas daqui que é tudo a mesma coisa. Esses shorts azul aqui, não vou nem testar, costuma reiniciando porque travou no shorts azul. Não sei que raios tem nesses shorts azul. Não sei se é meu GTA, se é os player. A maioria dos play todos travam esse tal shorts azul aí da loja. Da loja Zip, ó. Isso aqui trava. Deixa eu ver, calça preta não tem. Mas eu voltei. Vamos ver, diary, calça vermelha, não tem. Aqui as sociais, não vai ter tudo padrão. Não vai ter nada não. Então shorts azul aqui é o que trava pra dedão em qualquer play, pelo amor de Deus. E essa calça vermelha aqui? Deixa eu tirar o torso. A gente continua vendo aqui o que vai ter, né? Sapato, será que tem sapato? Vou tirar as pernas também pra gente ver como é que fica aqui, ó. O sapatinho dele que ele já vem padrão. Bacana. Deixa eu tentar demonstrar aqui. Olha aí o sapatinho padrão. Aqui minha animação aqui, o meu Play MG tá com o pé meio pra baixo, mas dá pra ter uma noção. Ô, câmera do cara que não ajuda também. Esse Jay se enrolando todo na casa. Ah, dá pra ver aqui o sapato aqui, ó, tá vendo? Estrutura dele com a meia. Ficou bem legal, ó. Sabia que ia entrar nesse negócio. Então vamos ver aqui se tem algum modelo de sapato diferente. Bingo, botas de vaqueiro, deixa eu ver. Tá original. Tênis tá original, vai ser alguns sapatos também. O negócio é adivinhar. Aqui o verde. Bonito, ó. Da cor da planta. Esse verde aqui tá da hora. Sapato verde, ó. O azul também, ó. E o preto é o que ele já está utilizando. Aqui dá pra ver melhor também, ó. Deixa eu ir mais pra trás aqui, porque parei bem na porta aqui. Sandálias. Tá original, ainda será feito. Olha o pé original do CJ, como é feio pra Gredel. Nem se compara com o resto da perna, né? Nossa, a diferença é outro nível. Nada ainda. E chinelos também não vai ter nada. Só alguns sapatos mesmo. Ó, aqui, ó. O All Stars aqui, top da Rockstar. Olha aí. Ele fica perfeito, não é? Tênis alto preto. Tênis alto preto, não é isso? Azul também, ó. Com a meia preta. Se tivesse umas bermudas, hein? Ia ficar também da hora. Verde. Red, vermelho. Um baixinho esse tênis aqui, ó. O azul baixinho também. Branco, que é pra sujar. Temos aqui o médio branco, ainda tá original. Médio preto também vai estar original. Nossa, que diferença da dos caçados originais, hein? Aqui é onde eu já estava. Zip agora. Ainda não tem sociais nenhum. Botas de vaqueiro já vimos. Social não vai ter também não, porque não tem as roupas sociais, então sapato social também não vai ter. Ok. Continuando aqui os chapéus, vamos ver se tem alguma coisa que cabe aqui na cabeça. Ah, a bandana, ó. Olha aí a bandana.
Então vai ter todas as cores. Eu não vou ficar demonstrando bandana por bandana, mas você sabe que tem todas as cores, ó. Pra trás, todas as cores. Pra frente, ó. Ih, pra frente não tem não. Tem a bandana, mas não tem a cara do CJ. Touca verde, vamos ver. Tem a touca verde aqui. Boné de caminhoneiro. É o que eu mais uso aqui. Chapéu de vaqueiro. Também vamos ter, ó. Eu tô achando que esse tem um bugzinho ali atrás. Deve ser os modelos originais do jogo que acabou se encaixando também, mais ou menos aí no CJ Insanity. Eu acho que acabou se encaixando aí, ó. Porque as texturas são originais. Então dá pra utilizar ainda com esses. Olha o capacete de moto retexturizado novo, olha só, redondinho, né? Esse aqui é novo. Então você pode até estar utilizando com aquele Cleo Mod de colocar capacete. É só pesquisar aí no Google. O Moto X não tem ainda, tá original, ó. Dá pra ver na textura que tá feia. Olha a cara do CJ bugada. Pelo menos um capacete tem. Isso aqui é original, não vai ter. Máscara de rock também tá original. Boné verde vai tá... Ó, o boné verde é novo, ó. Texturizado, novo, olha aí. Ó, tem até as travinhas atrás ali pra prender, ó. Pretinho. Bem texturizado o tecido. Pra trás. De lado, não. Só pra trás. Pra cima ainda não foi feita a estrutura 3D. E nem pro outro lado. Então vai ter provavelmente das outras cores. Vai ter também. Esse aqui eu acho que tá original, porque tá meio quadriculado. Só deu a sorte de se encaixar perfeitamente na cabeça do CJ. Então, suburbano aqui, boné vermelho vai estar pra frente só. Tá bacana, pra trás não. Boné azul, ó, pra frente. Touca preta, não. Nem verde. Chapéu de sol deu a sorte de encaixar também, porque são os modelos originais. Boné bacana pra frente, só com aba pra frente os boné. Boina deu a sorte também de encaixar. É original. Boné preto, ó. Que é o mais bacana. E os chapéus sociais aí que provavelmente vai se encaixar na cabeça dele. São todos originais também. Tá? Mas acabou se encaixando aí por sorte também. E é isso aí. Chapéus, dá pra ver aqui. Tem uns boné novo. Correntes. Acho que ele não deve ter editado, que isso aqui é o último caso, né? O mais importante é a estrutura e a textura do corpo do CJ. Isso aqui é acessório mínimo. Relógio também é coisa mínima. Então, ó. Nossa. Deixa eu ver. Pera aí. Custa nada dar uma olhada. Quadradinho o relógio. Não ia deixar colocar. Pera aí. Acho que esse relógio é novo, hein? Esse primeiro aqui que eu vi... Não. Isso aqui... quadrado. Ele tá muito quadrado esses relógios. Eu não iria deixar relógio assim. Os modelos originais não. Não é possível. Será que ele adicionou a textura só dos relógios? Agora eu fiquei em dúvida, hein? Apesar que eles estão muito bem feitos. A estrutura 3D parece normal. Não, não tá encaixando na mão do CJ. Isso aqui deve ser original mesmo. Ezequiel não ia deixar o negócio assim não. Esse relógio deve estar original também. Então, óculos. É original. Tapa-olho também está original. Vamos ver se tem algum óculos novo aqui. Original, ó. Bacana que se encaixa perfeitamente no rosto dele também, ó. Então se você adicionar óculos novos aí, pela net aí, com certeza vai se encaixar direitinho aí. Se for pro CJ antigo, vai se encaixar para esse CJ aqui editado, tá?
que é o Insanity. Máscaras, já viu praticamente tudo. E tatuagens, vamos, será que ele colocou alguma tatuagem já aqui? Sim, olha aí, ó, da maconha, tá verde agora. Peraí, é, as tatuagens originais, só que com a qualidade melhor, né? Porque os modelos da tatuagem são as originais do jogo GTA San Andreas. Ele melhorou o desenho delas, ó. Tá mais, tá até verde, né? Como se fosse aquelas tatuagem realista, né? Não é preta igual o do jogo original, que é preto, né? Então ele deu um tom bem mais realista nas tatuagens. Ó, o palhaço no braço dele, que bacana, ó. No superior você pode colocar aqui uma maconha, ó. Cadê a tatuagem? Opa! Azteco, ele manteve tudo aqui, ó. Um ombro. Teia de aranha. Outro palhaço aqui, ó. Mas nunca que dava pra entender que o palhaço era desse jeito no original. Temos as cruzes. Cruz e a Maria, Virgem Maria. Nas costas, nome Grove Famílias, Sandreas, San Fierro, lado oeste, Story, West Story, Los Santos. Uma carta aqui, olha a carta como tá bem detalhado, né? Uma bolinha ali, um dado, não sei. Uma arma. Vamos deixar essa carta aqui. Peito esquerdo. Coroa. A arma. Outra arma. Mais rápido. Faca no coração. A bala é a bala de revólver e o rasta, que é aquele leão. Peito direito do CJ, LS Los Santos, todos LS de Los Santos. Ou de Lock 187. E o símbolo aqui da cannabis. Barriga. Grover Street. Outra aqui da Grove. Outra Grove Street. Dois dados. Cadeia. Tatuagem de cadeia. Mas para aquele celular do Naruto. Dom divino. E é isso aí, ó. E a parte inferior das costas, que são as maiores, né? O anjo caído. Que o anjo caído seria o Lúcifer. O pássaro Maia. Símbolos maias, eu gosto pra caramba. Uma Knife Fecur, uma faca, adaga. Máscaras, feliz e triste, né? Dupla face. Cruz. E um rosto maia. Essa aqui tá grandona. E é isso aí, ó, as tatuagens tudo nova, olha só como fica bem realista, ó, o CJ tatuado, olha a diferença agora. Não fica aquelas tatuagens preta que não tem nada a ver, né? Ele fica bem mais realista. E se colocar ele musculosão aqui, ó, né? Olha aí,
todo malandrão. E vamos ver se ele tem alguma coisa especial aqui. Deixa eu só ver as roupas primeiro, depois nós vamos nos cortes. O especial tá tudo original, não vai ter nada não. O especial aqui é... ele vai ter que fazer em conjuntos. Então vamos lá. Será que temos cortes de cabelo novos? Vamos ver. Temos aqui, ó, o CJ carequinha, lisinho. É até estranho ver ele careca assim. Com barba, ó. Sei que você coloca um boné ou uma bandana, né? Cavanhaque, bigode. E o César. O careca e cavanhaque. Vamos ver se temos afro. Não, afro ainda está original. Ah, tá aqui, ó. Temos aqui um Black Power aqui, muito louco. Deixa eu ver de perto esse Black Power aqui. Parece que tem fios de cabelo até saindo assim da cabeça dele, ó. Deixa eu desativar o NB Series. Aqui não é do NB Series, ó. Um efeitozinho no cabelo dele, que parece que os fios estão saindo, ó, que bacana. Pra dar mais riqueza de detalhes. Né? Não fica aquele cabelo redondudão, né? Fica bem mais realista, ó. Pensou em tudo, tá vendo? Afro pra cima é este que eu estou utilizando. Afro bigode, né? Vai adicionando bigode. Afro loiro. Aqui é bom pra ir na discoteca. Coloca aquelas roupas coloridonas e vai lá na discoteca dançar. Afro e cavanhaque. Moicano, vamos ver. Não tem moicano ainda. Tudo igual, né? Tá original. Cores não vai ter, porque cabelo azul tá tudo original. Moicano, aqui é a mesma coisa. E outros, vamos ver se tem alguma novidade aqui. Nada. Fatiado tá original. Na diagonal também está original. Jericho está bugado. Trançado. Olha o trançado, que louco, mano. Nossa, eu acho que o loiro deve ser mais louco ainda. Olha isso aqui, mano, olha. Trançado, a riqueza de detalhe, né? As ondulações do cabelo, ó, que bacaninha. As trancinhas soltas, ó. Olha. Olha só que top, né? Então... com certeza ele vai ter o loiro, não é possível. Outros. Ih, cadê? Trançado, corte detalhado. Peraí, não tem um loiro? Trançado. Ah, tá aqui, loiro. Olha o loiro aí, ó. O loiro que é o mais da hora, ó. Olha. Louco, hein? O CJ, ó. Nossa, mano, muito top isso aqui, mano. Muito bom mesmo. Detalhado não, corte entalhado. É o do modelo do GTA V, né? Esse entalhado, porque ele tem esse cortezinho aqui, ó. Olha essa meia luazinha aí, ó. Estilo o CJ do GTA V. Então, olha só. Mas nem chega perto desse do GTA V. Topete pra cima não vai ter ainda. Baixo. Esse aqui tá bacana também. Ele com cavanhaque bem feitinho, ó. Que já emenda com o cabelo ali, as costeletas, o baixo e bigode, que é o padrão. Já não tem nem aquele cortezinho lá do modelo do GTA V na cabeça, ó. É o CJ mesmo. Outros são os modelos que você inicia originalmente, ó. Esse aqui com cavanhaque,
e o outro seria 100, né? Olha aí, com bem ralo. E é isso aí. Acho que eu já demonstrei tudo. Tudo bacana, ó. Colocar aqui uma calça preta aqui, ó. Calça jeans nele, ó. Já era. Olha só o CJ. Vou sair aqui na rua. E é isso aí, galera. Tá? O link de download vocês vão fazer direto lá no... com o Josué Hallow. Porque o link de download dele vai vir com os skins que eu falei das cutscenes. Só que eu vou deixar para vocês fazerem o download dos skins, para vocês verem o que ele estava fazendo. Ó, deixa eu tentar, pera aí. Ó, o CJ ficou muito louco, mano. Olha. Olha o CJ andando. Câmera bem de perto, ó. Olha só que bacana, né? E conforme você vai passando nos lugares que tem pouca iluminação ou muita iluminação, ele... ele vai dando brilho no corpo também. Tudo depende do local onde você estiver. Olha aí. Eu tô tentando andar aqui, olha aí. Então... depende da iluminação do cenário mesmo. O normal map poder estar interagindo, né? Então vou deixar o link aí pra vocês fazerem o download direto lá no Josué. Porque já vem com o player e também vem junto os skins aí. Por quê? Porque você fazendo o download aí dos skins, aí você pode estar vendo, ó. Deixa eu demonstrar aqui rapidamente com vocês aqui, ó. Por exemplo, vamos ver se eu lembro aqui de alguma missão. O sabre verde aqui, ó. Vocês vão ver que vai dar uma bugada, por exemplo. Olha aí o rosto dele. Mas repare que ele tem as funções no dente, a boca, a cara de nervoso dele, as funções igual o CJ, entendeu? Tem a textura boa, o movimento dos dedos separados, né? Então, o Josué Hallow tentou fazer até os skins já funcionais também, ó. Esse que é o projeto dele. O único problema é que aqui no meu GTA deu essa bugada no rosto do Switch. Mas vocês testem aí no seu GTA de vocês aí, se tiverem originais, e comenta aí se ficou do mesmo jeito. Com certeza, se alguém manjar de texturização e de skins aí, remodelar, se quiser dar uma verificada aí pra tentar pelo menos ajudar, né, remover só esses bugs, mas manter a função dele aí de fala, mantenha toda a função de movimentação dos olhos, as expressões faciais e tudo mais. Se alguém conseguir, pode deixar nos comentários aí, que eu com muito prazer até compartilho aí pra ajudar, né? Não custa nada. Quanto mais gente ajudando, melhor. Vamos fazer o GTA San Andreas aí viver aí pra sempre, mano. Com nova... mano, agora que tão caindo, matando aí em cima do GTA V, proibindo os mods aí que todo mundo já sabe, vamos investir no GTA San Andreas aí. Há 10 anos ou mais já investindo, né? Então... vamos melhorar mais ainda aí o pessoal aí que manja de modelagem, se quiser pelo menos tentar só remover, ajudar, né? Porque eu não sei se o Ezequiel lá, o Josué, tá tentando ver isso aí já com alguém lá no grupo, né? Com certeza ele deve estar vendo aí, né? Mas se alguém quiser tentar ajudar para adiantar alguma coisa, né? Eu posso estar compartilhando para ajudar, ó. Deixa eu mostrar aqui os outros personagens. Eu vou até desativar o NBCL só para vocês verem melhor. Que fica...
todos os personagens são funcionais, o rosto, as expressões faciais, tudo funcionais. Eles falam conforme o skin original da cutscene original. Olha aí, só o rosto dele que ficou bugado, ó, do César, do Ryder, do Big Smoke. Mas eles todos mexem as bocas, tá? E os olhos aí. Olha o olho do César. Até o policial Tempene também é tudo funcional. Então, se alguém manjar de tirar esses bugzinhos aí, não sei se é bug de linhas aí, não sei. Pessoal que manjar quiser dar uma ajudinha só pra remover, mas mantendo as funções. Só apenas consertando, pode tentar aí, qualquer coisa que conseguir. Comenta aí, manda mensagem no Face aí, no Messenger. E vai ser muito legal aí, todo mundo ajudando. Ó, o CJ funciona perfeitamente, ó. Olha as expressões faciais do CJ. Sobrancelha, boca, olho, nariz, abertura de boca, né? Tudo. Então é isso aí, galera. O CJ novo aí. O link vai estar direto lá pro link de download lá do site do Joshua, tá? Vai estar bem grande lá o nome amarelo lá, download do CJ Insanity. Deixa eu ver qual é o nome que tá aqui, ó, pra vocês fazerem o download, ó. Que aí vem todos os skins mais o CJ. Cadê? É, CJ e characters, aqui ó, remasterizado Legacy, ó. Tá? E é isso aí, galera. Beleza, então? Então, fui! Beleza. Cadê?